na cutscene. E aí galera, beleza? Tudo bom com vocês? Hoje estou aqui para nosso primeiro vídeo de 99 noites na floresta e hoje eu estou com meus amigos Rafael e Miguel. E aí, galera? Nossa! Eu vou começar a gravar também. Olha essa cara, gente. Olha, ó. Nossa! Calma aí. Caraca, já tá escuro. Bora, gemeus. Começa a gravar! Você não começa a gravar, não! Hã? Oi, Rafael. Olá, dá pause no vídeo. Tudo bem com você? Que? Eu também vou reiniciar o meu. Vai? Também. Tá. Enquanto isso, vamos esperar. Deixa eu começar primeiro. Enquanto isso, eu vou cortar aqui pro vídeo não ficar muito longo. Começou, galera! Bora lá! 99 noites na floresta. Bora. A gente tem que fazer muita coisa já. Eu vou falar uma coisa, eu prefiro muito jogar em primeira pessoa. Eu não sei vocês, mas... Ah, vou jogar. Não, vai caçar os coelhos enquanto Opa. eu ir lá, vai pegando madeira. Pega a comida, hein, Olá, Miguel? Olá, vou te mostrar os que você tem que plantar as mudas. Aqui, Mostra ó. aí. Eu já vou pegar aqui uma muda. Droga, eu não consigo pegar mais madeira. Aonde que eu planto muda? Ali, ó. Aonde? Aqui? Tá. Produzindo essas carnes. Pega aí tudo. Ô, galera, eu vou falar uma coisa pra vocês. Uma frutinha? Eu vou ter que dar bastante pause nesse vídeo, porque a única vez que eu e meu irmão zerou, a gente demorou 93 minutos. E, tipo, Ô, fala lá. Aquela foi a nossa melhor run, então eu... Aqui com certeza vai demorar mais, então eu vou ter que dar uma exagerada Por que não no pause. Por que não fala 1h30? Eu não sei também. Ah, É faz... porque o jogo mesmo falou que foi 93 minutos. Ah. Eu vou dar pause na... primeira noite. Eu vou dar pause na edição. Eu tiro, eu vou dar... Pega as madeiras, a gente precisa fazer a cama velha logo na primeira noite. Ô, pra que serve a cama velha? Eu não sei. Pra avançar os dias mais rápido. Ô, gente, as munições que vocês acharem, coloca dentro aqui do círculo, não pega de uma vez, porque vai que você não pega uma arma e sim outra pessoa. Tá? Olá, a gente precisa de 20 madeiras pra construir a cama. 20? Eu já peguei Tá. uma machado no baú, tá? Mas primeiro eu vou expandir a nosso acampamento. Cadê? Aqui. Aqui. Não. Aí. Eu acho que eu pronto. Ah, Agora então... pegando as madeiras pra fazer a cama velha. Quantas Ah, é 20 madeiras. Meu Deus! Ô, não é melhor fazer o terreno agrícola primeiro ou não? Não, é. E é o mapa? E o mapa? O mapa faz? Pode fazer o mapa? Depois, Léo. Tá. Então eu vou caçar mais madeira. Miguel, tá pegando comida? Tá. Vou andar um pouco mais pra lá. Eu não vejo coelho ainda, então eu vou continuar caçando coelho, tá? Ô, galera, se vocês acham que é perigoso ficar aqui, ficam tranquilos. Na primeira noite, o monstro nunca vai atacar. Então eu já tô até vasculhando essa casa aqui. Aí já pensou, o monstro me ataca só porque eu falei isso? Nossa, aí... Nossa, você vai ficar tiltado.
mas os lobos atacam, né? Nossa, que susto. Abri o baú, pensei que era o monstro com barulho lá. Caraca, um deck aqui. Oh, eu achei, vou ter que levar na mão isso aqui. Eu tô levando ferro pra nossa casa, só que o nosso negócio aqui, o nosso saco, Madeira. é cheio. Caraca, eu não consigo pegar. Mas Aí. eu não tô caçando pé de coelho. Passa aqui, boa. Ó o treco do cervo aí. Ai, que Ô, gente, chato, é muito ruim. Eu tenho mais dica. Bora fazer o bug. Por enquanto, está mais fácil fazer a cama regular. Aí, Rafael melhorou o banco. Aproveitar aqui e comer uma cenoura. Bora fazer o bug. Bora tentar fazer as duas. Vem aqui, irmão. Eu nem sei do que estão falando. 3, 2, e vai. Tá só? Ah! Aí. Será que você removeram o bug? É bom. Ó, tem aqui combustível. Galera, eu daquei um combustível do caramba. Agora ficou 62 a fogueira aqui. Isso aqui vai ser a muda. Tem uma muda. Acho que é melhor plantar aqui. Ó, cresceu. Eu acho que eles tiraram o bug. Pois é. Eu já achei o lugar da primeira criança. Já? Vocês já querem ir lá? Taca Eu acho aqui. melhor. Ó, temos bastante. Tirar, porque... Pé de coelho, ó. As bagas crescem no mapa. Pé de coelho. Se eu consigo pé de coelho? Ai, não consegui. Eu quero pé de coelho, velho. Eu não consegui pé de Eu já coelho. quero pegar o saco grande. Consegui pé de coelho. Boa. Ah, não era pé de coelho, não. Eu vou pegar o meu. Droga, pensei que era. Tá, vou botar pra assar essas comidas. Meu Deus do céu. Eu tenho que comer, eu tô esquecendo de comer. Pé de coelho, velho. Vamos ver aqui na casa, tem muito loot. E eu só tô pegando madeira. Vamos pegar todas as cadeiras. Cadeira é boa. Revolver! Deixa eu pôr essa madeira aqui, Eu não. tenho munição aqui. Pronto. Vou pegar essas madeiras aqui que sobrou. Cara, acho que eu vou caçar coelho, porque eu quero um pé de coelho. Ô, pega um pé de coelho pra mim, você já conseguiu. Eu não consegui, não. Eu me enganei, não era, não. Ah, cara. É difícil pegar pé de coelho, né? Você vai andar. Eu não sei como eu já peguei. Não peguei. Ah, vou aproveitar e pegar madeira. Estilo Minecraft. Você sabe, eu tô indo lá resgatar criança. Meu nome é muito arrotado, só isso que eu digo. Vê se não morre pra... Eu tô indo, eu vou, porque eu sei que você vai morrer se eu não ir. Vê se não morre pros lobos, hein? Eu tô com machado bom. O cara vai ficar trocando pé de coelho. Apesar, Ó. agora eu sei fazer bug do revólver. Nossa! Eu ainda me engano às vezes, sim. Upamos a fogueira. Upou a fogueira. Fogueira upou, galera. Calma aí. Preciso de você. Ah, Não, irmão, só virava, gente. o Rafael, eu falei. Eita, que eu vou ter que ir, né? Oh, meu Deus do céu. Rafael, por que você faz isso, cara? Miguel, volta à noite. Depois eu vou voltar pra pegar as coisas, mas por enquanto eu vou pegar a criança. Vai lá, eu vou fazer lenta. Eu tenho dente, não. Eu vou pegar esse coelho. Vem, pé de coelho, por favor, cara. Vem, pé de coelho. Não vem. Cara, não vem, pé de coelho. É incrível. Mano, é incrível. Não tá mais indo pé de coelho. Eita, aqui não foi. Ah, não. Que isso? A criança já colocou a cabana dela, mas... Tá, uma criança desaparecida. Olha o que a criança fez a cabana, ó. Tá entrando até terra aqui. Bom, galera, eu vou dar um pause pra quando o áudio estiver melhorzinho eu já voltar, porque senão
esse vídeo vai ficar gigante. E é isso, Ó, galera. Eu também vou cortar aqui. Eu vou cortar aqui na edição. Eu vou deixar um Aí, vídeo também aqui, então eu já volto. Aí, galera, provavelmente quando eu voltar o Rafael já vai ter revivido, beleza? Então é isso, galera. Já volto. Eu preciso... Bom, galera. Eu acabei gastando a única que eu tinha aqui, sem querer. Então faz o seguinte. Gente, vocês querem salvar... Eu vou procurar mais baús. Gente, lembra que era pra falar um de cada vez, né? Ô, bora lá caçar lobo alfa. E a criança Lula? Quando vocês acham que a gente pode resgatar? Ó, você viu quantos dias a gente passou? Como são dois ursos? Ah, não, vai ser aquele treco lá. Miguel, sabe aquele negócio lá? Vai ser o algo maligno lá. Só que vai ser essa noite. Eu vou passa aí como essas uvas aqui, ó. Pra não morrer de fome. Eu achei um diamante. Galera, já achei o primeiro. Oh, tem baú aqui, eu não vi. Galera, achei um baú. Ui, ô lobão. Achei diamante igual o Miguel, vou pegar. Ô Miguel, pra que serve o diamante? Pra você comprar classes. Ah. E esse acampamento, é de quem aí? Ah, tem um baú aqui, deixa eu abrir. Tem uma lança, eu vou pegar. Agora eu tô armado. Vou pegar algumas comidas pra depois esquentar na base. Miguel, calma aí, eu tenho a lança. Tá. Ai, eu caí na armadilha, soltei. Eu nem vi a armadilha, só pensei. Vai, Miguel, bora atacar aquele lobo ali? Bora? Calma aí. Achei um avião. Peguei. Ah, não dropou. Off. Também não foi na armadilha agora. Armadilha engraçada. Nossa, que bom, velho. O que será que tem aqui dentro? Galera, Achei um acampamento. Bora caçar lobo alfa. Depois a gente vai lá. Oi, gente. Irmão, já consegui uma pele. Fechou. você conseguiu uma pele de lobo alfa? Consegui. Vou atacar ele. Aí você vai- Boa, conseguimos. Ai, nossa. Peguei. A volta é minha. Olha, eu recomendo atirar na cabeça do lobo alfa com um rifle. Tira muito dano. Então, tira, mas é que minha munição acabou. Consegui, irmão. Boa. Eu vou... Então já vamos voltar lá. eu acho que agora é bom a gente voltar, né? É bom a gente... Agora já vai ficar de noite. E vai vir aquele grupo, sabe aquele grupo de misterioso? Aí, Aí, ó. ó, não falei que ia ficar de noite? Eu vou pegar uns pneus aqui rapidão. Nossa. A gente teleporta? Ou não? Não. Miguel, volta logo. Você tá voltando, tá? Eu tô vendo já. Bora. Se tivesse pimenta aqui no mapa, seria bem melhor. Eu só falo que eu vou comer umas coisas porque meu filho me fome. Foi. Vou dropar tudo que eu peguei. Aqui, minha pele de lobo. Gente, eu vou tacar peguei tudo muita quanto é comida. comida. Ó, vou deixar minha pele de lobo aqui do lado da cabana azul, hein? Ninguém pegando. Aí, gente, bora matar, hein? Aí! Fogo de artifício 3. Eu vou deixar sua pele de lobo alfa junto com as outras. Boa, a gente expandiu. Então aqui, ó. Olha ali. Ó, eu vou matar o do arpão primeiro. Mata o do arco, porque eles são chatos. Deixa ela ser a melhor predador. Matei o do arco. A gente ela... Ai. Ela consegue alcançar longe. Não. Morreram? Vai pra fogueira. Olha essa bandeira aí que ele mata a gente. Oxe, Tem mais um. Gente, olha esse. Tá bugado, ele tá bugado. por isso que eu tava procurando a gema. Ah, morreu. Vou colocar ele no fogo.
Tá faltando mais? Olha, divisão ativa de hit. Ah, cadê? Aí, boa. Eu já peguei uma que tava abandonada lá. Eu vou comer. Deixa eu carregar meu filho. Gente, bora pegar as madeiras pra gente já fazer o vaso de croque. Bom, galera, pelo menos conseguimos ganhar. Agora eu vou dar mais um corte. Provavelmente eu só vou voltar na noite 40 ou 50, se a gente chegar lá. É melhor a gente fazer a mesa de construção. Bom, gente, voltei aqui. Nós estamos muito bem equipados. A gente já até pegou a panela. Bora resgatar a criança. Onde ela tá? Ela tá... Veja as locações. Tá pra lá. Usa o Ela tá mapa. perto do negócio dos caras lá. É. Nossa, os nomes é meio estranho. Criança Lula. Gente, vai comer nesses negócios no caminho. Vai. É verdade. É útil. Precisa comer muito. Leva essa madeira aqui, ó. Ai, tem um lobo. Ai, o lobo parou de seguir. Ô, galera, a gente deu muito bem avançada aqui. A gente deu uma boa avançada. E eu acho que esse vai ser um dos vídeos... Olha, dá pra abrir lá pra Hive. É. Mas deve ser muito difícil. Claro. Rafael, a gente tá indo certo? Rafael, a gente tá indo certo? Tem certeza que é pra ir? Meu Deus do céu. Meu Deus. Olha isso. Isso aqui é a outra base dos cultistas. Rafael, tem certeza que é por aí? Eu vi a seta. Ai, munição de... Ah, era... Ô, Rafael, por onde é mesmo? Cadê, Rafael? Você se perdeu. Eu acho que a gente ainda não desbloqueou. Gente, eu acho que é pra cá, ó. Me segue. Me segue, Rafael. Vem, Rafael. Oi. Mata... Mano, a gente já... Não, gente, vai dar não. Volta. Eu acho que a gente ainda não desbloqueou. Então volta. Vamos voltar, galera. Vamos voltar. Porque... Não sei o tamanho dessa casa. A gente pode explorar ela depois. O monstro entra nessas casas? Ah, não. O cervo tá indo atrás da gente. Ó, eu tenho lanterna. Eu tenho uma lanterna, não tenho medo de usar. Corre. Bora. Olha o zoinho dele. Caraca, ele é muito lerdo. Caraca, nossa fogueira é 2 anos pra chegar lá. Mano, ele é muito lerdo. Não é não, velho. Ele é. Sai da fogueira. Vai embora. Ô, cuidado que o lobo alfa quase tá aqui. Ah, gente, a gente tem que matar esses lobo alfa, hein? Eu trouxe aqui algumas comidas. Gente, faz sopa aí. Eu vou tentar fazer uma sopa. Aqui, vou fazer uma sopa, galera. Cadê a comida? Ah, tá aqui. Tá fazendo uma sopa. Funciona com comida crua também. Deixa eu tacar essa madeira aqui. Que tá... Ah, tá... E esses lobos alfa vai ficar aqui comprando? A gente vai ter que matar eles. Bora matar? Depois. Bora. Vamos. Agora. Taquei. Já foi? Já foi de vaso? Ah. Bom, vamos pegar aqui e já fazer uma sopa. Dormi. Galera, foi mais uma sopa. Ah, vocês estão vendo uma sopa de carne, da hora. Eu preciso comer uma sopa. Oh, mas vai com moderação nessas sopas, viu? Mas é verdade, eu precisava mesmo. Ei, informação. Ah, não. Olha a notícia. Bom, galera, eu vou cortar mais um vídeo um pouco e já eu volto com vocês na noite 70 ou 80. Eu preciso da ajuda de você pegar a última criança. Bom, galera, acabei voltando Agora aqui no dia vamos rápido 70. pegar combustível, porque senão vai começar a chover e a gente vai perder um grande progresso. Mano, a gente tem 94, falta um pouco. Galera, a gente tem que pegar mais um pouco, a gente tá com 94.
então. E tudo que eu trouxe pra você não já vai dar. E eu já vou aproveitar e trazer mais algumas mudas. Revólver. Eu já tenho rifle. Eu quero revólver. Passa 3 de combustível. Eu te levando. Tô trazendo, Miguel, tô trazendo, beleza? Olha lá, tá lá no meio da nossa base, fechou? O revólver, tá? Gente, trouxe aqui. Aqui, vamos upar agora nosso... Eu não vi o combustível, meu. Oxi. Passa só um pouquinho, velho. Eu vou matar. Foi! Eu consegui. Consegui. Olha lá o revólver. Léo, aqui, ó. Galera, depois dessa noite a gente vai lá. Peraí, Rafael. Tá. O revólver. Cadê o revólver? Peraí. Aí, peguei. Galera, a gente vai lá. Atirei sem querer. Legal. Top. Já gastei uma munição à toa. Não. Vai não. Agora a gente não pode ainda, não. Eu esqueci que quando ele tá com fome, ele fica... Oi, galera. Mano, ele fica doidão, velho. Ele fica biruta na cabeça. Bizarro. Poucas ideias, ó. Rafael, você vai tentar chamar ele de novo? Eu tô tentando... que não é assim, ó. Como vai ser? Vocês vão lá ajudar um pouquinho, tentar papel e combinar pra fazer mais tempero. Agora a nossa fogueira... agora a nossa fogueira tá infinita. Bom, ela vai acabar, mas demora muito. Ai, mano, eu tô com dor de cabeça. Quem vai tentar chamar o Digger? Mano, falta pouco pra zerar, mas isso é dor de cabeça. Caraca. Eu não tô com dor de cabeça. Olha o mapa aqui, ó. Quando a moradia a gente já invadiu. Deixa eu ver no mapa. Mano, no dia seguinte, galera, nós temos uma missão no dia seguinte. Ir caçar a criança Lula, tá? Enquanto eu ficar aqui caçando comida. Ô, Léo, tudo que eu fazer, você vai fazer igual. Eu da montanha, aí você vai ficar em cima da montanha também e atira nos com o rifle, porque ele tira mais vida. E na cabeça, tá? Tá. Gente, eu esqueci de avisar, mas agora as árvores demoram só um dia pra crescer. A gente pega? Ô, Léo, vamos logo lá pegar a criança. Tá, bora. Pega a comida porque todos os ensopados morreram. Ó a criança koala aqui, já dá pra ler que é criança koala. A gente viu aqui nas árvores. Ó, o cara... Ô, Miguel, aí é também... Cadê tu, Miguel? Você tá ali. Bora. Comerciante, tá? Pelo menos o carinha lá não vai vir essa noite. Miguel, você tá indo pro lugar certo? É por aqui, né? É por aqui. É pra cá, Miguel, é pra cá. Só tá procurando com o lobo. Sim, eu vou. Aí o lobo alfa. Eu não quero briga. Eu quero... Agora a gente vai encontrar urso, né? Bora, Miguel. Eu e tu. Tenta trazer 6 aços aqui. Boa, tamo indo bem. Pera aí, Miguel. Miguel, eu tive que cortar rapidinho o vídeo. Voltei aqui, galera. Como que a gente vai derrotar os ursos, Miguel? Eu sei uma técnica. Peraí, Miguel. Peraí, Miguel. Calma aí. Peraí, Miguel. Caraca, Miguel, eu tô com fome. Vixe. Não, você tem que subir aqui na montanha. Não. Gente, fica tranquila. A fogueira agora fica... Ela fica muito boa. Foi lá. Oxi. Bora. Miguel, eu tô com fome.
Pronto, pegamos a criança. Miguel, você trouxe sopa. Já tem 2 temperos aqui. Miguel, você trouxe sopa. Terceiro. Meu Deus, o machado. Meu Deus. Oi. Léo, Dá sopa que eu tô... pega rápido. Vai, dropa. Irmão, lá pegou o machado forte. Mentira. Eu peguei no baú. Árvores grandona. Eu vou. Calma aí, a gente tem que voltar aí. Calma. Ah, não. Miguel, ferrou. Miguel. Eu tô com a lanterna. Ai. Não, o bicho já tá aqui atrás. Por que ele não tá morrendo? Ai, meu Deus, a minha lanterna vai quebrar. Ele vai me pegar. Ai, ele tirou dano de mim. Ele tirou dano. Ai, meu Deus. Corre. Os vagalumes. Vai lá, rápido. Eu preciso correr, ele tirou vida. Ai, Ah. vagalume. Olha o vagalume. Usa pra recuperar essa lanterna. Usei. Cara, eu tô Vamos, correndo. vamos. Cuidado. Ai, meu Deus, tem lobo. Corre. Fogueira. Ai. Rápido. Ai. Calma, gente. Calma. Calma, a gente tá bem. É o que importa. Nossa, quanta comida vocês trouxeram? Miguel, Rafael, olha isso. Gente, falta um alumínio. Eu quero essa árvore aqui, ó. Caraca, olha isso. Eu tô quebrando. Com esse machado aí, dá pra quebrar esse de árvore. Cara, mas demora, hein? Demora. Chega. Mano, demora muito. Mas Cara. você vai ver quando você... Irmão, olha o que eu peguei. Galera, ajuda aqui. Meu Deus. Oi. Ajuda. Então, né? Bom, galera, eu vou cortar o vídeo e vou voltar na noite 90, beleza? E eu também. Então, galera, voltamos aqui. Então, galera, acabei de voltar aqui. Eu peguei o machado forte. Eu não lembro se eles viram. Eu não lembro. Ah, velho! Me levar até onde que o Lá pegou o machado forte? Lá pra criança, no lugar da criança. Me leva até lá, por favor. É baú de ouro. Irmão, me leva até lá, por favor. Caraca, eu quebro as madeiras em um hit. Então. Nossa. Vai que eu consigo também. Galera do céu. Bora lá. Peraí que eu vou ter que comer uma sopa aqui. Pra vir levar ele até Aí eu o vou... lugar. Quando vier a próxima noite... Machado forte, Ah, eu velho. vou- Gente, nossa fogueira vai apagar, não vai? Com essa chuvona aí, não vai? Ô, Léo, vê se você consegue. Pega bastante madeira ali. Eu vou, já tô pegando aqui. Eu vou colocar essas madeiras aqui. Planta muda. É um acampamento. Isso aqui não vai. era o lugar daquele. Não foi aqui, mas. Nem eu abri isso aqui. Deixa eu deixar a madeira aqui pra elas não ficar com chuva. Frio? Que muda isso aqui não. Ai, não, você me empurrou, cara. Ah, não, velho. Eu peguei um diamante. Tem mais uma, muda. Vem, irmão. Pera aí, tu vai passar aquele ouro. É bom. Pronto. O Rick é muito bom pra matar um. Deus. Nossa senhora. Você viu a carne voando? Uhum. Vem, irmão. Eu peguei o privilégio. Olha, velho, abriu o corre. Você. Gente, corre. Galera, eu já recuperei aqui a fogueira. Vai. Alex. Aviso. Ô, mas só deixa a gente zerar esse jogo aqui. Não falta muito, não. A gente já tá... Bom, galera, aqui é a noite e eu acho que eu vou deixar por aqui.
E aí eu vou... E aí eu acho que eu vou descortar só quando a gente zerar, beleza, galera? Já volto com vocês quando eu zerar o vídeo. O vídeo não, o jogo. Galera, ganhamos aqui, né? Galera, conseguimos, ó. 70. Galera, acabamos de ganhar o jogo aqui, 99. Tchau. Desiste, monstro, desiste. Agora vamos ver a intro final. Oxi. Que isso? Oxi, tá falando que eles que eles saíram embora? Quê? Nossa, vai ter parte 2. Que top. Acho que eu vou... Galera, então é isso. Mas, bom, gente, esse foi meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado do meu... Aqui, né? Conseguimos zerar. Conseguimos Isso é- ficar velho também de zerar em pouco tempo. E é isso. Bom, galera, vou acabando com o vídeo aqui. A gente não conseguiu dar certo. Então, eu não sei muito se eu sei. Mas então o vídeo fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E para mais vídeos assim, é só se inscrever no canal. Tchau! Mas, bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do meu vídeo. Se vocês gostam de jogo, deixa esse like. E desculpa se o vídeo ficou muito longo. Mas é isso, galera. Eu vou tentar deixar o menos curto na edição. E é isso, galera. Falou. Até o próximo vídeo. Deixa o like e se inscreve. Falou! Eu vou lá jantar.